Fala galera, nesse vídeo nós vamos abrir 4 passes de batalha da parte grátis. E para essa abertura, nós convidamos 2 mitos, o Rob e o Zini, para participar aqui juntamente com a gente. Essa batalha ela vai funcionar da seguinte forma. Eu e Cláudio vamos fazer um time e o Rob e Zini vão fazer parte de outro time. Então cada Brawler tem uma pontuação diferente. Quem tirar um Brawler lendário ganha 10 pontos. Um Cromático vale 5, um Mítico também vale 5, um Épico vale 3, um Super Raro vai valer 2 pontos e um Raro vai valer 1 pontinho só. Então, no final das contas, o time que juntar mais pontos ganha a batalha, galera. Olha, não se esquece de se inscrever aqui no nosso canal, segue o Rob e o Zini aí também, ativa a notificação e vamos embora. Tem quiz, ó. Nada de acelerar, hein? Vamos que vamos, acho que vai ficar na primeira, hein? Já vou na primeira caixinha também. De cara aqui, ó. Oh. Primeira caixa grande, 3 itens, 2, piscou, já não piscou nada aqui, não, velho. Veio o Barley pra mim, já tô com um ponto no meu aqui. O Barley já veio na primeira caixa, mano, na primeira caixa. Já não, estamos Cláudio, com o Barleyzão aqui. Não se preocupe, é, boa, no meu boa, time. É sorte do nosso time. Segunda caixa aqui. Segunda caixa. Vamos ver. Nada. Já foi azul. Nada. Caixa grande. Piscou. Vai piscar, vai piscar. Opa, opa. Piscou. Lendário, lendário, Cristina, vai. Não precisa se preocupar, Cláudio. Sai do meu time, a gente ganha. Lendário. Poco. Ah. Um raro na conta. Boa, boa, boa. Boa, boa. Vamos lá. Vamos com um baile só. Tô na quarta caixa já, hein. Vou pra terceira ainda, hein. Eu não veio nada. Vamos que vamos. Nossa, nada. Nada, nada. Não. Eu acho. Agora aqui. Quinta caixa, quinta caixa. Sorte, velho. E Rob, acho que na próxima a gente fica no mesmo time, eu e você, hein? Será, Cris? Não piscou. Que tristeza, velho. Quando chegar na primeira mega caixa, eu não paro, hein? Vai, Zinizão! Vai, Zinizão! Vai, Zinizão! Vamos ver, vamos ver! Vamos ver que vai vir no Robozine! Ô, Rico! Ô, Super Raro! Olha aí! Aê! Boa! Ah, meu parceiro! O meu não veio nada de novo. Nossa, na caixa não tirei nada ainda. Chegar na mega caixa, todo mundo abre junto, hein? Ah, mega caixa, aí o meu vai vir 8 itens na minha mega caixa. Ô, oh, louco! Vamos pra mega caixa? Peraí, eu não tô na mega ainda não. Piscou, hein? Piscou! Oxi! Calma aí, vamos ver o lendário saindo aqui. Olá, olá! Rosa! Aí! Agora é a mega, agora é a mega! Calma aí, tô na 9 aqui. Ó, vou chegar na mega agora. Mega, mega? Nada. Vamos ver a mega. Mega, mega! Vai! 5! 6! Aqui tem 6! Aqui tem 6! Tem 6 aqui também. Respeita o pai aqui. Respeita o pai. 6. Representa, representa, Rob. Vai vir um Spike aqui, eu tô sentindo. Meu Deus. Vai, Cristina. Penny! Aê! Ok, super raro. Piscou aqui que o negócio vai ficar eletrizante agora, hein? Quero nem saber. Vai vir quem? A Rosa! Aê! Minha próxima caixa vai vir 10 itens, vocês viram? Oh! Bora lá. Vamos que vamos, Tá interessante. Então, abertura daqui. Meio triste, hein? Não, já estamos ganhando tudo aqui já, né? Aqui do lado de cá tá dando bom, hein? Já estamos com 3 já, hein? É, vida aqui. Opa, calma aí. Piscou. Piscou, piscou. Lá vem o lendário, lá vem o lendário. Quem é? Não tem acessório aqui, não tem brola com acessório. Tem acessório que eu sei. Bora lá, galera. Hashtag Team Power Couple. Jack! Aê! Olha! Tá bom, Jack. Bom. Ganharam 2 super raros, olha só. Olha, velho, tá bom, deu bom. Vamos ver, vamos que vai. Tá vindo aqui toda hora, velho. Na próxima mega caixa a gente estaciona de novo, hein? Estaciona. Opa, veio o Darryl na caixa Brawl. Aê! Mais um super raro aí, ó. Olha aí. Eu quero um lendário, eu quero um lendário. O Rob aqui é o rei, hein? O Rob é o rei, hein? É isso aí, velho. Pega sempre na frente. Tô na mega, tô na mega. Calma aí, tô chegando. Calma, tô na mega. Ela tá aqui pulando e dizendo, toca aqui, toca aqui. Aguarda aí, tô te chegando. Tô chegando na mega ainda, hein? Piscou antes de eu chegar na mega. Piscou. É, Cristina. Eu falei que você... Tá com lendário aí, Cristina. Tá com lendário aí. Cláudio, que você é do meu time. Rosa! Aí. Boa. Vou clicar na mega caixa. Preparem-se, todo mundo junto. Será que vai agora? Cliquei na mega caixa. Cliquei. Cliquei de novo, apareceu 5. 5. Tá, meu 5, velho. Ô, Zini, a abertura de caixa da depressão. Ativa o modo on aí, Zini. Ativa o modo on, mano. Vamos lá. Vamos, Supercell. Libera, Supercell. Libera esse lendário, Supercell. Os deuses dos Brawlers liberem os Brawlers. Já tô na caixa 23. Nani! Na caixa Brawl! Nossa! Épico! Mano! Chega batendo, Cristina! Que sorte, mano! Você é louco! Meu Deus do céu, velho! Que isso! Nani! Não, eu tive que chamar o Zininho aqui, velho, pra ver se a nossa sorte melhora aqui, ó. Piscou! De novo! Piscou! Olha o lendário, olha o lendário! Tá bugando, hein? Poco! Foi bom. Completei meus raros. Vamos ver, vamos abrir. Agora vai vir. Eu tô sentindo que agora vai vir aqui, velho. Caraca, Zini. Dá sorte aí, Zini. Vamos que vamos. Calma que a nossa hora vai chegar, rola. Já ganhei 3, Zini. Você ganhou um só, Zini, até agora, Zini. Calma que o melhor tá guardado pro final. Olha a briga da equipe. Tomara... Ô, Cláudio, tomara que o Zini não ganhe, né? Tomara, hein? Eu tô na mega, hein? Vou deixar ela pulando aqui até vocês chegarem. A minha tá Brasil pulando. Brasil contra Canadá, hein? Tô na mega. Bora lá. Tô chegando. Chega aí. Tô na mega, ela tá pulando aqui. O lendário tá pulando aqui, querendo sair de dentro. Será que vai sair aí alguma coisa? Vamos. Vem lendário, vem! Chegou. Já veio 6 aqui, representei, hein, Zini? 5! Vamos ver. Ah, 5, meu! Tá, Zini, então eu vou abrir, vamos ver o que vai vir. O que vocês acham? Ó, a aposta de vocês... Vai vir a Shelly! Veio pouco, mano! Veio pouco! Vamos que vai chegar, hein? A Shelly foi boa, hein? Oh, tá Piscou! Quem vai abrir primeiro? Zini, vai, Zini. Vou deixar, primeiro as damas. Vai vir o Poco. Primeiro as damas, então vai. O Poco pro Zini e o Spike pra Amber, tá piscando fogo aí. Nossa, não, velho! Cromático, velho! Nossa, velho! Ele tá na raridade lendária, velho. Nossa, mano, vamos ver quem vai vir pra mim, quem vai vir. Poco. O Bairro, mano! Não, velho! Um mítico, velho! Nossa, boa! Isso, tá demais isso daqui, hein? E a abertura é insana, galera. Nossa, tá muito top. Já deixa o like aí, família. Já deixa esse like aí, mano. Economiza no like não, deixa o like aí. É, rasga o like aí. Deixa o like. Bora lá, meu parceiro! Eu quero ver o like, meu parceiro! Já deixa o like, mano. Vamos ver. Like. Só vem. Vai ganhar umas joias, né, pai? É, vamos ganhar tudo, filho. O Zininho já tá aqui, já. Já tá aqui na torcida. Valeu, o Zininho chegou, a sorte já muda, já, meu parceiro. Já chegou. Muda, né? Bora já, lá, meu parceiro. Ó, tô na mega caixa, já. Tô na mega, ela tá pulando. Calma aí, tô chegando. Calma aí. O lendário. Calma aí que tá piscando. Opa. Vai, Zini. Um raro. Será que é o Leon? Vixe, Maria. É o raro. É a Anitta. É a Anitta ao mesmo tempo. É a Anitta. Um pouco. Tá bom. Tá pulando minha caixa. Vou clicar na mega caixa. E a mega caixa já tá aqui pulando, hein? A minha também. Calma aí. Peraí, vamos esperar o Zini. Tô chegando, calma aí. Eu tô ganhando mais Brawler, pera aí, vamos ver se vai ficar. Colt! Deixa o like, velho. Isso não tá certo não, hein? Isso não tá certo não. Nós somos os reis das aberturas, Robozinho. Quem será que vai vir? Ah, não! Ah, velho, boa! Velho. Estamos arrebentando tudo aqui, rapaz. É porque agora vai vir 8 na minha mega caixa. Já tá pulando aqui esperando. Eu já cliquei na minha mega caixa, que já veio aqui. 6! Todo mundo veio 6, né? É o lendário, é o lendário. Quem abre? Tá abrindo? Tô abrindo aqui. Vou parar na piscada. Quem é que vai abrir primeiro o Brawler? Parei na piscada também. Tá piscando. Vou parar na piscada aqui. Ok, calma aí, calma aí. Vai lá, piscadinha, piscadinha. 3, 2, 1, vai! Opa! É o Primo! Colete! Oh, não, tá, eles estão bugando. Eles estão bugando, Zini. Não vale. Não, não vale. Não vale. Ó, vou falar pro Dani. Eu vou falar pro Dani parar de dar Brawler pra vocês aí. Porque vocês estão conseguindo os Brawlers cromáticos de facilidade. Como, claro. Como pode isso, velho? Como pode isso, né? Zini, a gente tem que ganhar um lendário pra representar, hein, Zini? Vamos puxar um lendário. Vamos, vamos. Já tô rushando aqui, já. Eu acho que eu vou ganhar aqui, hein, Cláudio? Vou chegar na mega caixa de 45 já, hein? 45, vamos lá. Peraí, eu tô chegando aqui. A Penny na caixa Brawl, ganhei a Penny. Aê, ó. Aê! Eu tô chegando na mega. A Penny chegou. Mega dos 45. Mega. Eu tô tá pulando. Mega 45. Ok. Tá pulando. Ok, 6. 6. Ô, louco. 6. Opa, é agora. É isso, é. Vou deixar ele piscando já. Vocês tá aqui, piscando, piscando. Todo mundo veio 6? Like, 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 galera. Like, pra dar sorte. Like. Bora, bora. E... 3, 2, 1, vai. Rico! Ah, o Jack! Nossa, velho. Nossa, ganha chegou. Tá aí o primeiro cromático do Robozini, hein? Primeiro cromático do Robozini. Primeiro cromático. Filho de muitos. Então aí, vamos que vamos, que agora... Eu focar, que agora vai focar. Vamos focar, Cláudio. Piscou, pegar. Piscou na caixa grande. Ah, para. Ó o lendário, ó o lendário, ó o lendário. Ganhou! Mais um cromático da velho. Que é isso, velho? Eu não acredito, mano. Tá de hack. Tá de hack, só pode, velho. Eles estão trocando de celular, Zini, fazendo a abertura com outra conta, sabe? Tá sincronizando. Aí clica em um e ele fala que é do outro. É, tem alguém. Tô na mega caixa de 51, hein? Mega caixa de 51. Eu tô nos PowerPoints ainda, peraí. Tô na mega caixa. Ok, mega caixa. Tá pulando, tá pulando. Tá pulando. Será que vai vir, hein? Vamos ver. 5! Venceu! 6! Boa! Bora para Campão! Bora! Pode parar, Cláudio, com essa gracinha aí. Bora para Campão, tá piscando! Bora lá! O Carl! Boa! Carl, mais um super raro na conta! Agora tem 7. Tô na mega caixa já também, de 55, eu acho que eu nem lembro mais. Nossa, o Rob sai correndo, hein, velho? Eu não quero ganhar o Rob, tá vindo na... Cheguei na mega caixa. Tô na mega caixa. Tá pulando. Bora lá. Vai vir clique agora. Ah, veio 5. 6. Opa! Galera, deixa o like que tá me dando sorte, hein? 6. A minha só veio 4. Mano, como assim, velho? Você perdeu 2 pontos, Zini, porque perdeu só ganhou 4. Galera, o mais difícil ele fez, velho. O que vocês acham que vem? E aí, Cristina? Como isso? É o lendário? Rico! Boa! Rico, ganhou Rico. Rico, chete. Vamos que vamos. Caixa Brawl de 58, vai piscar na caixa Brawl. Na caixa Brawl! Bi! Aê! Épico, mano! Nossa, velho, tá indo muito bem. Pô, quando pisca... Ganhamos Darryl, meu parceiro! Boa! Oh, e a caixa Brawl? A caixa Brawl pisca também? Não, ela abre direto o Brawl. Não, mas ela só pisca quando vem o Brawler. Tô na mega. Mega dos 60. Tá pulando ela aqui. Já tá pulando? Tô chegando nela. Tá pulando a mega dos 60. Concentração, hein, Cláudio? Eles Mega gostam, às vezes, de desconcentrar a gente pra gente não ganhar, é, tá? Deixa ela pular umas 3 vezes aqui que dá sorte. Terceiro. Ah, veio 5 de novo, mano. Vai vir 9 agora, vai vir 9. Veio 5. 6! Opa, bora! 6! De para, novo, Cris. Para, velho. Eu falei... Galera, deixa o like que tá me dando sorte, hein? Bora, tá piscando. E... Darryl in the barrel. Ok, foi bom. 4 super raros que nós já tem. Tá acabando o passe, hein? Meu Deus, cadê meus brawlers? Ô, Zini, você escondeu os brawlers no bolso, foi? Pai, você tá agora. Ô, pai, sabe quando você tá agora? Mega do 65, hein? Mega do 65. Tá pulando. Aqui também. Calma. Tá pulando. Deixa eu pular aqui. Já tá pulando. Também. Cliquei também. 5 de novo. 6! Opa! 6! Nossa, o que é que eu fiz, mano? Cristina tá carregando o time, velho. Eu falei, Cláudio, que você não precisava se preocupar, que você tava no meu time. Caracas, velho. Vamos abrir aqui, hein? Tá demais isso daí, hein? Sacanagem, hein? Vamos ver. Carl! Boa! Botou o super raro, hein? Uhul! Nossa. Mais uma mega caixa, hein? 2, 1, não piscou. Não veio nada. E mega caixa 68 agora. 68 e mega caixa. A última mega caixa. Okay. A última. E a sorte está lançada, hein? Tá pulando. 3, 2, 1, clicou. 5. Ah. Opa, olha o desempate aí do Zini. Opa, vai, Zini. Lendário, Zini, pra arrebentar com tudo. Vai. Tomara que não venha, lendário. Lendário não. Lendário é roubo. Vamos ver quem vai vir, vamos ver. Tá piscando, hein? O gênio! Nossa! Boa! Mítico, velho! Nossa! Mítico! Olha, deixa o like aí, família. Deixa pacote de reações. Bora ver quais as reações que vai vir? Bora lá. Vamos ver. Vamos abrir aqui. Vê a reação do Colt, do El Primo, chorando os dois e a Penny com um positivo. Meu Barley, Bea e o Poco animado aqui. Aqui, Carl, Bea e Penny. Meu veio o Darryl, a Nani e a Rosa. Boa! Show de bola! Boa! Nem vamos somar pra não ficar feio, né? Tem a pontuação, né? Nós ganhamos 2 míticos. Agora vamos ver a pontuação. Meu filho me chamou a atenção aqui, que eu já tinha o Edgar. Então, o Edgar todo mundo pegou. Olha, já queria não, você viu? Já ia roubar. Você viu, né? 2 com mais. O Cláudio fica no mato o tempo todo escondendo, ainda quer pegar um brother. 42-33, Power Couple! Uhul! Então, galera, é isso. Power Couple Gaming 42, Robozini 33. Essa foi de lavada, Cristina carregando aqui. Se bem que na pontuação, né? Então, valeu demais aí, Rob, Zini, por participar, vir aqui abrir caixa com a gente. Tá tudo na descrição aí, galera, do Rob, o canal do Zini. Lá tem abertura também, com a contagem diferente. Vamos ver quem é que ganha por lá. É isso mesmo, galera. E olha só, muito obrigado pela participação aqui, por terem convidados, né? A gente, eu e o Zini, nossa dupla aqui, infalível Robozini, como muitos conhecem aí. E a gente vai querer a revanche, tá? Vai depender muito de vocês comentando aí. Comentem aí se vocês querem revanche, eles vão avisar pra gente que vai ter revanche. A gente pode já abrir do próximo passe todinho e vamos fazer a mesma coisa. Ou se vocês quiserem, a gente pode comprar um passe, porque a conta já tá toda aberta, né? Então a gente compra no final e abre tudo mesmo. Um passe... de gemas, galera. Isso. Top. Falou aí, galera. E até a próxima. Valeu. Grande abraço. Obrigado.